Olha o mecânico aí, ó. Olha o mecânico ajeitando o caminhão. Vendo aí? Caminhão tá debaixo, ó. Todo cheio de graxa. Olha, tá vendo aí? Mas menino, olha. Olha o outro ali, ó, cheio de graxa, ó. Aí encostou. Caminhão. E esse aí, ó, ajeitando o caminhão, viu? Ei, meu amigo, aqui o negócio é sério aí.